Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Siegfried e neste vídeo vamos dar continuidade à nossa série de Winback Overture Operation para Nintendo 64 rodando no emulador para PC. Tenho postado vídeos de gameplays retro todas as terças e quintas-feiras, trazendo um pouco de nostalgia para quem curte jogos antigos. Se você quiser fazer parte da família ZF Gameplay, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para você não perder nenhuma gameplay retro. Tenho postado gameplays do Nintendo 64, do Super Nintendo, com jogos clássicos que marcaram a nossa infância. Deixe aquele like nostálgico para fortalecer o canal. Deixe seu comentário com sugestões ou críticas, deixando sua opinião se esse game marcou a sua infância ou não. E terei o maior prazer em responder todos os comentários. E sem mais enrolação, vamos para a gameplay. E vamos lá, galera. Vamos dar continuidade, né? Que é a gameplay. Vimos aí na cutscene, né? Que apareceu a mais uma integrante do grupo, né, do grupo SCAT, a Lisa, né, e na conversa ali, né, que tava tendo com o Jake, né, o Jake querendo se engraçar por cima da Lisa, né, acabou se dando mal, né, e vamos continuar aqui, nesse episódio, vamos continuar procurando os explosivos, né, para desarmar os explosivos. Já apareceu aqui os primeiros inimigos, vamos logo aqui enfrentar. Rapaz, ai, quero se complicar aqui, ó. Rapaz, tá se complicando aqui no comecinho logo. Ah, desgraça. Caramba, ali tô ali, ó. Desbloquear a porta, né? Beleza. Sinal que nós devemos ir por ali. Essas portas aqui a gente já veio por elas, né? Vamos por aqui mesmo. Legal. Vamos ver o que, que tem nesse controlezinho. Baixou o nível da água, né? Show de bola. Pegar esse kit aqui, colocar umas balas ali na um vacilo no comecinho. Vamos lá. Deixa eu ver. Aqui foi por onde nós veio. Vamos. Opa! Olha, rapaz! Tem um camarada aqui. Parece que ela vai atacando bala então. Os caras avisam, né, que vê a gente não avisa não. Chega logo é soltando bala. Beleza. Pra cá. Eita pau, querido. Não, os caras aqui estão de brincadeira não, viu? Eu tô vacilando muito. Beleza. Pode vacilar não, porque o jogo tá ficando mais difícil. Ela deu uma tremida, né? Acho que é porque eu vacilei. Mas deu certo. Aqui. Nada. Não responde. Vamos continuar por aqui. Opa. Chegando mais inimigos. O cara querendo fugir, ó. Escapou não, dar bala. Mudar de arma não, mas ficar com a pistolazinha mesmo. Se bem que a escassez de munição nesse jogo aqui tá grande, viu? Aqui tem muitas caixas que podem explodir. Deve ter alguma coisa dentro dessas caixas. A cara. Beleza.
Beleza, essas caixas. Mais um kit ali. Não vou pegar esse kit agora não. Vou pegar não. Vou descer aqui a escada, já que subiu o nível. Desceu, né, o nível da água. Opa, chegando mais gente. Epa! Opa! Eita pau pereira, calma. Rapaz. O negócio tá perigando, viu? Isso aqui tá perigoso. Não ia pegar, ainda bem que eu não peguei. Não tinha pego o kit médico ali, né? Vou pegar agora. Beleza. Agora vamos descer novamente. E acho que é por aqui. Vamos baixar. Isso aí. Vou botar um laserzinho aqui. Vamos lá. Tá aparecendo mais alguém. Erra a bala. Beleza, levou bala. Tozinho ali. Beleza, liberou ali o laser. Vamos por aqui. Nada. Opa. Beleza, fechou a grade, né? Não podemos ir mais por ali. Show de bola. Subir aqui as escadas. Uma escada aqui, vamos subir ela. Opa, tem gente por aqui. Vamos matar, pegar esse cara que não está surgindo. Se dá, né? Se eu consigo. Acho que essa é agora, vai lá. Uma coronhada. Sanar manha. O que é que tem aqui? Opa. Arma com silenciador. Eu já tenho. Não preciso não. Vamos aqui por essa porta. Opa. Tem mais. Tem uma galera ali. Tacar a bala logo, não tô nem aí. Acho que ali chegou o cara. Ah, tem mais dois ali. Opa. Ah, cara. Aparece logo ali, matar aquele ali. E tem aqui, ó. Esse aqui queima a roupa. Opa, tem mais um aqui, né? Beleza. Morreu também. Cadê? Ali, né? Se tá pra acertar ele daqui. Beleza, deu certo. Acho que dá pra pegar esse cara aqui também. Beleza. Essa caixa aqui, o que que tem? Kit, né? Bom saber. Mas eu não preciso. Vamos descer essa escada. Beleza. Munição de shotgun. De 12. Não preciso. Deixar quieto. Beleza. Lá foi. Cheio de caixa aqui. Não tem ninguém. Beleza. Vou subir a escada aqui. Opa, eita. Metralhadora ali. Metralhadora automática, né? Que já aparece ela, sai atirando. Beleza, a gente precisa
passar para descer aquela escada ali, né? Que tem ali. Vou passar aqui rapidinho. Beleza. Caixa ali protegendo a gente. Vou descer essa escada. Opa. O cara se abaixa bem na hora, mano. Aqui atrás, vamos prosseguir por aqui. Beleza, tem uma escadaria, eu acho que a gente veio por ela, né? Eu acho. Vamos por aqui mesmo. Opa! Beleza. Aqui do cara ficar calado, né? Mas é avisar a gente que. Nos avisar que tem gente aí, já aproveita e mete bala. Agora se não. Beleza, tem um cara ali da metralhadora, né? Vamos chegar perto. Opa! O cara veio foi pra cima. Beleza, metralhadora aqui. Acho que ela deve ser útil, né? Mais pra frente. Beleza. Vamos entrar nessa porta aqui, então. Um lezinho aqui. Vamos aqui pelo outro lado. O que que temos aqui? Subiu de novo o nível da água. Deve ver um cara chegando. Bala, simbora. Subir o nível da água, né? Sinal que beleza. Pego bala. Opa, vê que o cara é ruim de mira. Acho que vai chegar mais gente. Tem essa impressa. Camarada, vem aqui, meu. Dessa vez ninguém avisou, não. Olha a bala. Leva a bala com gente, né? Ixi, ninguém se salvou, foi? Aí o outro chegou, né? O que empurrou ele, ó. Derrubar. Ah, tem mais? Tem. Olha. Beleza, pensei que o cara ia ficar pra contar a história, mas acabou vindo atrás das balas. Pronto, ai, ainda bem que eu vi. Beleza, eu show de bola, né? Vamos aqui passar pelas caixas. Beleza, por aqui ainda. Opa. Eita pau. Vou estourar aquela caixa ali, senão vai dar ruim. Beleza. Vou chegar só mais perto. Olha, caixa aqui me protegendo, deu certo. Levou na cara. Beleza? Entrar aqui por essa porta. A sala do laser é perigoso. Um jeito, né? Vamos lá. Opa! Ai! Pronto, morreu os dois. Ser rápido no gatilho aqui, galera. Senão a bala come pro nosso lado. Se posicionar aqui para passar pelo laser sem problemas. Agora, beleza, passei. Simbora, chegando mais gente. Toma na cara. Eu ia subir na escada, mas não deixei.
não tem nenhuma munição, rapaz. Escassez de munição tá grande aqui, viu? Isso não tá nessas caixas. Tá agora na fase. Mas é só uma munição de 12. Uma silenciadora, né? Nada mais. Deixa eu ver aqui. A gente não pode voltar, beleza. Então vamos subir essa escada. Checkpoint, show de bola. Beleza. Vamos por aqui. Não tem ninguém. Opa. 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 Apareceu um camarada ali. Também. Opa, tem um camarada ali. Olha aí, sumiu. Opa, as caixas aqui estão bloqueando a passagem. Então vamos entrar nessa porta. Opa. Beleza. Cheio de explosivo aqui a sala. Acabou foi matando todo mundo. Deu certinho. Vamos embora. Dando mole, vamos chegar por trás e coronhada nele. Beleza, explosivo aqui, vamos explodi-lo. Agora vai dar passagem pra gente. Pronto, voltamos aqui por esse ponto, né? Opa, tem um camarada aqui chegando. Morre. Coronhada mesmo, este camarada. Aqui tá fechado. Vamos por aqui mesmo. Opa. Tem gente aqui. Beleza. Resolvido o problema. Explodir essa caixa. Toma, é bala demais, né? Ainda bem que tem. Ainda bem que a munição dessa arma é infinita. Beleza, já foi. Olha, a coluna me atrapalhando. A gente tem que se amostrar aqui, né? Pronto, morreu. Beleza, não tem mais ninguém não. Explodir a caixa. Opa, tem um explosivo bem aqui. Vamos logo explodir logo ele. Parece que pegou em alguém, né? Parece não, pegou. Beleza, vamos continuar. Opa! Bala, meu filho. Beleza. Aqui não tem nada. Então vamos por essa porta aqui mesmo. Opa! Tem um camarada bem aqui. Camarada aqui logo. Todo mundo aqui. Opa. Beleza. Ei, vai pra onde, meu filho? Vai pra onde você? Cadê o cara mesmo, hein? Ali. Opa. Na cara. Outro ali. Carregar a arma. Beleza. O que tem nessa caixa, né? Nada. Vamos lá. Beleza. Esse negócio que tá brilhando. Impressão minha. Deve ser impressão minha. Vamos embora. Opa. Kit médico aqui, mas não preciso. Tá tranquilo. Pra
essa cara. Vamos pra essa porta. Bora. Isso, garoto. Pra essa porta aqui. Beleza, né? Vamos entrar aqui nessa porta à direita. Opa. Liberou ali a passagem, né? Tinha uma cerca elétrica. Desligou a cerca elétrica. Beleza. Beleza. Chegou o camarada ali só pra levar bala. O que tem aqui? Não tem nada, não? Não tem nada. Só o kit médico também. Deixa eu ver aqui. Não responde. Então vamos entrar nessa porta, né? Bora. Opa, o cara trancou. Opa, tem uns camaradas ali. Vou aproveitar esses explosivos, né? Vixe, Mari. Olha lá, tá a sala com gás, ó. Vamos aqui de 12. Que sair dessa sala o mais possível, porque nós estamos sem máscara. Oh, beleza. Chegou o inimigo. E prestar atenção o laser, né? Ai, ela da gaita. Eita, pau. Ai, caraca. Beleza. Bora. Ah. Não deu tempo, cara. Ainda vem umas balas. Tentar matar os caras sem usar o explosivo, né? Se dá certo. Tem um kit médico bem ali, né? Tem um camarada ali. Ah, ele que solta o alarme do gás, né? Aí tem um camarada bem aqui, ó. Ah, filha da mãe. Acertou, mas pelo menos o gás não foi liberado ainda. Bem ali, né? Não me viu ainda ou foi o que morreu? Acho que foi o que morreu, né? Então vamos embora. Opa! O laser foi ativado. Beleza, passando pelo laser tranquilo. Ah, mas show de bola. O gás não foi ativado. Ah, agora sim, deu certo. Show! Só ter calma ali naquela sala que deu certo. Beleza, levou bala. Uma escada aqui. O que tem por aqui? Opa. Beleza, bora. Aqui tem nada. Opa, munição. Até que enfim. Uma muniçãozinha. Nessa caixa, né? Beleza, um kit médico, mas não preciso. Uma porta e uma escada. E agora? Vamos pela escada. Ah, fui bem na escada. Opa, fim de fase. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu!